Hoje curte pra caramba nos shows. E falamos aqui deu certo, né? Na verdade, uma coisa que a gente pegou da moda, né? O Coroa da Lanche, que é uma coisa que tá muito na moda. O Pix também, uma coisa que tá muito na moda também. E o Arrasta Pra Cima. Arrasta pra cima. A galera curte pra caramba. Vamos falar um pouco do Gabriel Príncipe, sua idade. Tô com 20 anos, 20 anos de idade. novo. Quanto tempo que já tá na música? Desde os meus 14, 15 anos. Você já fez aqui o Talento Elétrico? Já fiz, aqui no... em 2018. Você é da onde? De que lugar? De Aracaju. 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 Mas tá, meu amigo, estourado em todo o Norte e Nordeste. Graças a Deus. Você vai estar também no evento, né, nos dias 13 e 14 de novembro, o Saco Weekend, o feriadão na Praia do Saco, ali no Piratas Bar, começando às 17 horas. Você vai estar lá no dia 14. No dia 14, isso, junto com outras atrações também. Deck do Nego, Gabriel Príncipe, Quinho Farreiro, top. DJ Stella Alencar, vai ter muita coisa bacana. Eu tô preparando um repertório top pra galera, o melhor repertório do Brasil, pra toda a rapaziada que vai estar lá. Curtir, tomar cachaça, rochar gostoso, beijar na boca. Você tá com um público muito fiel lá em Itabaiana, viu? Itabaiana a galera curte demais. Galera de Itabaiana, maravilhosa. Você tá estourada ali no Agreste, Campo do Brito, São Domingos, Frei Paulo. Graças a Deus. Ribeirópolis, Nossa Senhora Aparecida, Glória. Isso, a gente no fez... Sertão, lá em Canidé. Inclusive, em Glória, a gente tem data lá em Glória, e Itabaiana a gente vem fazendo muito também. A galera lá curte pra caramba. Inclusive, a gente faz interiores, a galera de Itabaiana encosta, diz, sou lá de Itabaiana. Daqui a pouco você vai apresentar a banda pra gente. Com certeza, com certeza. Então vamos no Esquenta do Saco Weekend, que tá chegando 13 e 14 de novembro, aqui em Estância, na Praia do Saco, naquele paraíso. Com vocês, Gabriel, o Príncipe. Estoura o Príncipe, meu filho. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era a nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era a nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Te peço, então volta. Mas eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Te peço, então volta. Estoura o Príncipe, meu filho. Pra tomar cachaça, o chá gostoso, beijar na boca. Simbora, simbora. Tá tudo bem. Que pena que você tá indo embora. Eu sei que é tarde, me desculpe a hora. Não vou dormir enquanto eu não dizer que eu não tô bem. Não tô legal com toda essa história. Eu fiz de tudo, jurei o mundo pra gente. E dessa vez não vai ser diferente. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era a nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era a nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Te peço, então volta. Mas eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Te peço, então volta. Simbora! Gabriel Príncipe. Isso aqui é o Esquenta do Saco. É o Esquenta, né? Saco Weekend. Vai ser top demais. O Gabriel Príncipe está no dia 14 de novembro, junto com o Deck do Nego, DJ Stella Alencar. Ele vai estar também com o Quinho Farreiro. Vai ser a festa
ali na beira da praia. Vai ser top demais, vai ser top Piratas demais. Bar, bom demais. Olha aqui, ó. Beleza, Banese Card tá com tudo, tá na mão, tá na tela do seu celular. Olha quem tá aqui, vibrações positivas. Seja muito, muito, muito bem-vinda. Jamile Papilova. Olha, acertou. Que alegria. Obrigada, viu, Fabiano? Me conte tudo, não me esconda nada, diga tudo aos nossos telespectadores. Conto agora. Então, eu estou muito feliz em retornar à TV Atalaia, né, a TV de Sergipanos. Fico muito agradecida, viu, pela recepção da galera do Canal Elétrico, de toda a equipe, de você também. E a TV Atalaia, para mim, sempre foi a minha escola, né? Porque eu comecei na TV Atalaia, eu comecei na TV Atalaia como estagiária, já passei por tanta coisa lá e eu sempre agradeço, porque a TV Atalaia sempre me deu muitas oportunidades. Então, eu comecei no portal, olha só, no portal A8. Portal A8. Já fiz matérias para o jornalismo e depois eu já fui apresentar um programa de esporte, eu fui para o rádio também. Então, eu passei por tudo, né? Na TV Atalaia sempre foi uma televisão que sempre deixou as portas abertas. Graças a Deus. Para mim, graças a Deus. Então, eu só tenho a agradecer. E estou muito feliz, porque eu me sinto em casa, sabe? Eu me sinto acolhida. Lá é como se fosse uma família para mim. Gratidão é a alma do coração. Gratidão é a alma. Então, eu estou muito feliz por me sentir tão acolhida mais uma vez pela TV Atalaia. E por todos vocês. Estamos todos felizes, olha, através do nosso querido Bruno, diretor comercial, a Ive, que está aqui também na produção, toda a direção, né? Nosso superintendente Augusto Franco Neto, nosso querido doutor Walter Franco, todo esse time, né, que fazem a família TV Atalaia, o Carlão também, né? A Elma, um beijão a Elma para você. É uma família, né? É uma família. Você, quando volta, você vê o Scooby e você vê o cara mais bonito da televisão, né? Esse já foi eleito o mais bonitão, né? É o gatão do cabeção. E aqui a gente tá em casa. Mas é verdade, desde o porteiro, desde os serviços gerais até a direção. Lá é uma família, eu sou muito recebida, com um sorriso no rosto, muito bem recepcionada pelas pessoas. Então, isso não tem preço, né? Jamile, conta para os telespectadores o que pode esperar desse retorno seu. Conta tudo. Então, na verdade, eu já estou... As novidades. Então, na verdade, eu já comecei no esporte, né? Já fiz transmissão do futsal, vem campeonato sergipano por aí, que também a gente vai fazer transmissão ao vivo. Já cobri a corrida da TV Atalaia, quadro no Balanço Geral, Balança Rede, que eu estou apresentando junto com a Tamires França, que eu estou me divertindo bastante e vou me divertir ainda mais, com certeza, aqui no Canal Elétrico. É isso que eu espero. Vem coisa boa por aí, então. Vem coisa boa por aí. Matérias exclusivas. Matérias exclusivas, quadros novos. A gente quer mostrar o passado dos... já estou dando spoiler. A gente quer mostrar o passado dos artistas. A gente quer mostrar um pouquinho da história dos artistas, além de todo o sucesso, além dos palcos, né? Um pouquinho dos bastidores também. Vai ter um quadro que eu tenho certeza que a galera vai amar. Enfim, a gente quer se divertir junto com os nossos convidados. Ótimo. Com os artistas, vai ser bem bacana. E eu sou da folia, você sabe, né? Me colocou num barco, me colocou num avião, num helicóptero, qualquer coisa. Bota ela pra pular de helicóptero, de paraquedas, joga ela do helicóptero, joga ela do avião, bota paraquedas nessa mulher, porque eu quero ver ela. Leva ela lá na plataforma, pra mostrar uma matéria nas plataformas. O bom é que eu topo tudo, viu? Quero ver. Eu topo tudo, eu não me arrego Dia 11 de dezembro, lá no Cânion de Xingó, lá em Canidé de São Francisco, vai ter, 5 horas da tarde, no palco flutuante, Léo Santana, né, Alma Gêmea e o DJ Malafaia. E aí eu quero ver, porque tem uma ponte ali em Paulo Afonso, que dá pra... Vamos fazer, você vai pular da ponte lá de rapel. Quero ver. Se ela disse que topa tudo, vou fazer os desafios, desafio elétrico. Gosto. E tem que colocar a galera também pra fazer, viu? Tem que colocar. Vocês vão, viu? Vamos pular também. Todo aí. Ele já tá ali balançando a cabeça. Eu vou, mas eu não vou sozinha, não. Ele disse, vou não, Doquinha. Jamile, seja bem-vinda. Obrigada, Deus abençoe imensamente a sua carreira. Sim. Aqui nós estamos de todas as energias positivas pra você, tá bom? Obrigada, tamo junto. E semana que vem já tô aqui com vocês, viu? Graças a Deus. Você vai estar lá também na próxima semana, lá no Saco, o Weekend, né? Vai ter Rafa e Pipo, vai ter muita coisa bacana e a gente vai trazer as novidades. Com certeza, a gente vai trazer um material super bacana, fiquem ligados. Estoura o príncipe, meu filho. Quem te dá like não tá visualizando sua saudade, não tá visualizando sua saudade. Eu tô na cachaça que você bebe.
bebe. Eu tô na cama que você deita. Não vai me esquecer, aceita. Não vai me esquecer, aceita. Você tá atuando tão mal nessa superação digital. É stories sorrindo, stories bebendo, stories dançando. E dorme chorando, e dorme chorando. É stories sorrindo, stories bebendo, stories dançando. E dorme chorando, e dorme chorando. E ainda acaba me ligando. Eu tô na cachaça que você bebe. Eu tô na cama que você deita. Não vai me esquecer, aceita. Não vai me esquecer, aceita. Você tá atuando tão mal nessa superação digital. É stories sorrindo, stories bebendo, stories dançando. A rocha gostou. E dorme chorando, e dorme chorando. É stories sorrindo, stories bebendo, stories dançando. E dorme chorando, e dorme chorando. E ainda acaba me ligando. É Story. Cadê o Instagram? Conta pra galera aí, pra galera seguir você agora no Instagram. Gabriel Príncipe _oficial, gente. Segue lá no Instagram pra acompanhar todo o nosso trabalho, agenda de shows. Massa. Entendeu? Vai acompanhar o nosso clipe que vem lançamento aí. Mais um conta clipe. essa novidade pra gente, que é a música de trabalho. Então, já vão gravar o clipe? A gente gravou o clipe essa semana. Foi aonde? A gente gravou numa boate de um amigo nosso, lá na Farolândia. Na Farolândia. Isso. E é de uma música nova da gente, né? Ela vem do Luxando. Inclusive, a galera já curte demais. A gente faz na Bahia, em Alagoas. A galera curte pra caramba e a gente tá trabalhando ela mais ainda. A galera tá curtindo pra caramba e vamos gravar. Já gravamos esse clipe, vamos tá fazendo o lançamento dele esse mês ainda. Beleza. E o Gilvan? Cadê o Gilvan Veículos? Mandar um abraço pra ele. Grande figura, né? O Gilvanzinho tá ali, ó. É, o Gilvãozinho. Gilvãozinho? É, meu brother. Já voltei da Maratá, já vou trazendo muita música. A gente tá no pique aqui, no esquenta do Saco Weekend. Gabriel Príncipe vai estar no dia 14, né? Você pode comprar o ingresso, a Casadinha. Tá vendendo lá no Shopping Rio Mar e tá vendendo no Piratas, lá em Estância, lá na Praia do Saco. E você também pode comprar pela guicheweb.com.br, você compra online. Compra os 2 dias a Casadinha que tá beleza total. Tem música nova? Tem sim, nossa música tá vendo Luxando. Então vamos lançar agora aqui. Vamos embora, pra rapaziada toda curtir. Exclusividade. Vibrações positivas. Sucesso! Simbora! Quem é que não tem um amigo que vive devendo Luxando? Essa é nossa. Pra marcar os amigos aí, viu? Mais uma do Príncipe dos Paredões. Simbora! Ninguém tem nada a ver com a minha vida, a minha entrada ou minha saída. O que eu faço, deixo de fazer. E quem não faz, ver acontecer. Não adianta ficar fofocando. Você tá perdendo tempo falando. Nem o agiota tá se incomodando. Ele sabe que eu devo, mas eu tô pagando. Tô luxando e devendo, tô devendo e luxando. Eu tô lascando enquanto o cartão tá passando. Eu tô lascando enquanto o cartão tá passando. Tô luxando e devendo, tô devendo e luxando. Eu tô lascando enquanto o cartão tá passando. Eu tô lascando enquanto o cartão tá passando. Falar de mim é fácil quando você não faz o que eu faço. Estoura o príncipe, meu filho.
vida. O que eu faço, deixo de fazer. E quem não faz, ver acontecer. Não adianta ficar fofocando. Você tá perdendo tempo falando. Nem o agiota tá se incomodando. Ele sabe que eu devo, mas eu tô pagando. Tô luxando e devendo. Tô devendo e luxando. Eu tô lascando enquanto o cartão tá passando. Eu tô lascando enquanto o cartão tá passando. Tô luxando e devendo. Tô devendo e luxando. Eu tô lascando enquanto o cartão tá passando. Eu tô lascando enquanto o cartão tá passando. Falar de mim é fácil quando você não faz o que eu faço. Simbora! Estoura o príncipe, meu filho. Parece que cê sente cheiro de bebida de longe. Sabe que eu tô fraco, aí que entra seu nome na tela do celular, me perguntando aonde você tá. Sabe onde minha saudade aperta quando seu dedo aperta na palavra que me acerte e deixa minha raiva cega. Cê sabe que eu sou incapaz e a falta que faz. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo. Aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um arranhão pra quem já tá fudido. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo. Aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, que é um arranhão pra quem já tá fudido. É um príncipe falando de amor. Estoura o príncipe, meu filho. Sabe onde minha saudade aperta quando seu dedo aperta na palavra que me acerte e deixa minha raiva cega. Cê sabe que eu sou incapaz e a falta que faz. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo. Aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, e é um arranhão pra quem já tá fudido. Aí que mora o perigo, aí que eu caio lindo. Aí que eu sei das consequências, mesmo assim vou indo. É que vale a pena, vale a cama, vale o risco, e é um arranhão pra quem já tá fudido. É o príncipe falando de amor. Simbora! Gabriel o Príncipe, aqui no seu programa Canal Elétrico, pela sua TV Atalaia, TV Record, TV digital para todo o estado de Sergipe. E olha, rapaz, estou acabando de receber aqui a sua agenda. O homem tá tocando, tem que trazer aqui assim, ó, porque para ele decorar aqui, meu amigo, o homem já está com data até 2053. É brincadeira, glória a Deus, hein? Deixa eu abrir aqui, ó, deixa eu procurar aqui, achei. Olha que coisa bacana aqui, ó. Dia 7 de novembro, no Santa Maria. Dia 11 de novembro, Aracaju. Dia 12, Boteco Hermes. Dia 13, Nossa Senhora das Dores. 14, Praia do Saco, lá no Saco Weekend. 20 de novembro, Lagarto. 26 de novembro, Aracaju. 26 de novembro, Dobrado em Delmiro Gouveia. E 27 de novembro, Neópolis. Isso. Graças a Deus, depois de uma pandemia, quase 2 anos parado, voltamos a trabalhar, né? Graças a Deus, as coisas voltando agora. A gente tem que estar com sede de trabalhar demais, né? E cada show a gente vê a energia da galera, a falta que estava fazendo os eventos. E graças a Deus agora tudo voltando. Deus está abençoando demais. Abençoando e muito. Vamos com mais uma música? Vamos embora. Vamos lá. Gabriel Príncipe.
Pra tomar cachaça, o chá gostoso, beijar na boca. O príncipe dos paredões. Simbora! Resolveu lembrar agora que eu te esqueci. Cadê aquela pessoa solteira e feliz? Olha você correndo atrás depois que a minha filha andou. É sério que tá querendo saber aonde é que eu vou? Foi ficar tranquila, eu tô mais perto que você imagina. Se quer saber aonde eu tô aí, na sua mente sem deixar você dormir. Se quer saber aonde eu tô aí, na sua mente sem deixar você dormir. Se quer saber aonde eu tô aí, na sua mente sem deixar você dormir. Se quer saber aonde eu tô aí, na sua mente sem deixar você dormir. Estoura o príncipe, meu filho. Resolveu lembrar agora que eu te esqueci. Cadê aquela pessoa solteira e feliz? Olha você correndo atrás depois que a minha filha andou. É sério que tá querendo saber aonde é que eu vou? Foi ficar tranquila, eu tô mais perto que você imagina. Se quer saber aonde eu tô aí, na sua mente sem deixar você dormir. Se quer saber aonde eu tô aí, na sua mente sem deixar você dormir. Se quer saber aonde eu tô aí, na sua mente sem deixar você dormir. Se quer saber aonde eu tô aí, na sua mente sem deixar você dormir. Voltei para ficar porque aqui é meu lugar no Adrianos Gastrobar, totalmente reformado, né? Totalmente, olha, tudo aqui é muito bem servido, né? O atendimento de qualidade, né? E toda a família Adrianos Gastrobar nos recebe de braços abertos, né? E todos os turistas, sejam bem-vindos. Fica aqui na Orla Sul, nas proximidades aqui da ABB, viu? Vale a pena você vir conhecer o Adrianos. Meu querido príncipe. Na cabeça. Você é o príncipe, né, rapaz? E cadê a princesa? Onde é que anda a princesa do seu coração? Tá em casa. É. Apresenta a galera pra gente aqui, né? Apresentar essa banda maravilhosa. Esse aqui é o Davis, famoso Cachorrão. Cachorrão é o maestro, né? O grande maestro. É isso. Bem-vindo, meu brother. Esse aqui é o Mário do Sax. Esse vive aqui no Canal Elétrico. Esse já é meu brother. É o mais macaco velho mesmo aí. É, deixa eu pular pra cá. Cabeça. Aqui na guitarra. Daniel na guitarra. Quebra muito a guitarra, ele. Rapaz, quebrou hoje, né? Tira o som aí, tira o som aí, pra tirar onda. Tira uma onda, pode tirar o som que você quiser. Rock and roll na veia, cabeça! Já fiz isso muito lá em Campo do Brito, no baile de Moraes. É, meu amigo. E no baixo... Esse aqui é o Rafa Bez. É, o cara já tá sorridente, já tá sorrindo pelos olhos. É o corpo de interrogação, como o Mário fala. O bom é que todas as bandas, vocês botam um apelido em todo mundo, né? É o quê dele aqui? Corpo de interrogação, que ele tá quando fica meio assim, né? Ah, entendi. Tá bom, tá valendo. E você? Você é o Gabriel Príncipe. Gabriel Príncipe dos Paredões. O Príncipe dos Paredões. Estamos chegando ao final de mais um programa. Fique à vontade para os seus agradecimentos, suas considerações finais. Aqui você está em casa. O Galeguinho tá ali, viu? Galeguinho show aí. É, essa figura maravilhosa. Será que dá trabalho? É, e os meninos? Fala dos meninos ali, ó. Márcio Mix aí, meu fotógrafo estourado, Vinícius aí também marcando presença. Isso aí, essa galera, essa é a família. Né? Tá ali também, ó, acompanhando. É o Nino. É o Nino. E agradecendo toda a produção. E o Gilvan, né? Veículos, né? E o Edivar, cadê o Edivar? Edivar, um abraço para Edivar também. Edivar, marcando a reunião já. Rafa.
Rafa Boy Produções, Gilvan Veículos aí, mandando um Grande abraço aos meus viu? empresários tops. Então, é isso aí. Fique à vontade. Eu quero agradecer toda a produção maravilhosa aqui. Agradecer também por estar mais aqui mais uma vez. É a Top Equipamentos, sempre com o melhor som para o seu evento, viu? Formatura, batizado, casamento, aniversário, o seu show Top Equipamentos. Agradecendo toda a produção e o carinho da rapaziada que está assistindo também. Muito obrigado, muito obrigado. Nós que agradecemos. Mais uma vez. Vamos com mais 2 músicas? 3, 4 músicas. Agora eu vou sair de cena e você fica tocando pra galera. Simbora! Simbora? Sei lá, do jeito que você me ilude é diferente. Cê entra na minha mente. Sei lá, do jeito que você me beija eu penso que é pra sempre. Eu gosto é de quem mente. Por que será que o beijo vagabundo é bem melhor? Por que será que quem não presta faz amor melhor? Quando o coração é frio, a cama é quente. Por quê? Porque eu poderia estar de boa com os meus esquemas, mas quero você porque eu gosto é de problema. Eu poderia estar de boa com os meus esquemas, mas quero você porque eu gosto é de problema. Se não for pra dar treta, minha boca nem beija. Estoura o príncipe, meu filho. Por que será que o beijo vagabundo é bem melhor? Por que será que quem não presta faz amor melhor? Quando o coração é frio, a cama é quente. Por quê? Porque eu poderia estar de boa com os meus esquemas, mas quero você porque eu gosto é de problema. Eu poderia estar de boa com os meus esquemas, mas quero você porque eu gosto é de problema. Se não for pra dar treta, minha boca nem beija. Vai, cachorrão! Tá pra galera tomar cachaça, o chá gostoso, beija na boca. Estoura o príncipe, meu filho. A forma fria que você me respondia parecia um sinal. Eu vou me dar mal, eu vou me dar mal. Mas quando a pessoa nasce com aquele beijo envolvente, você é diferente, até das diferentes. E de todas as bocas, a sua é outro nível. Tentei em outras camas, experiência horrível. Era pra bloquear e eu liguei, era pra te odiar e eu amei. Era pra ser ruim, mas eu achei gostoso. Eu caí, e se você ligar, era pra bloquear e eu liguei. Era pra te odiar e eu amei. Era pra ser ruim, mas eu achei gostoso. Eu caí, e se você ligar, o príncipe te quer de novo.
final. Eu vou me dar mal, eu vou me dar mal. Mas quando a pessoa nasce com aquele beijo envolvente, você é diferente, até das diferentes. E de todas as bocas, a sua é outro nível. Tentei em outras camas, experiência horrível. Era pra bloquear e eu liguei, era pra te odiar e eu amei. Era pra ser ruim, mas eu achei gostoso, eu caí. E se você ligar, era pra bloquear e eu liguei, era pra te odiar, desgraçada. Era pra ser ruim, mas eu achei gostoso, eu caí. E se você ligar, o príncipe te quer de novo. Vai, cachorrão. Vamos. O tecladista estourado. Simbora. Acabou. Tá tão difícil pra mim aceitar o fim do nosso amor. Nossos momentos sempre lembrarei. Agora é hora de recomeçar, não posso esquecer o mal que me fez. Lembro que chorei por você, lembro que só me fez sofrer. Não vai embora, vai se arrepender. Então, antes de ir, me diga que vai lembrar dos desejos todo dia, que vai sentir saudade da minha companhia. Então, antes de ir, me diga que vai lembrar dos desejos todo dia, que vai sentir saudade da minha companhia. Chorei por você, lembro que só me fez sofrer. Não vai embora, vai se arrepender. Então, antes de ir, me diga que vai lembrar dos meus beijos todo dia, que vai sentir saudade da minha companhia. Então, antes de ir, me diga que vai lembrar dos desejos todo dia, que vai sentir saudade da minha companhia. Faz o pix que ela ama. Essa é nossa. Simbora. Ela é do tipo blogueirinha, só anda com as melhores patricinhas. O par de grife ela tem de mochirão, não sai da pista que carro não pega avião. Ele tem tudo que ela gosta, mas não sabe como pegar. Calma que eu vou te ensinar. É muito fácil, você nem vai precisar falar. Ô coroa da lancha, quer saber como ter a Fernanda? É como? Faz o pix que ela ama, manda o pix que ela ama. Ô coroa da lancha, quer saber como ter a Fernanda? É como? Faz o pix que ela ama. É só jogar na conta, arrastou pra cima, com o dedinho chamar. Ela é do tipo blogueirinha, só anda com as melhores patricinhas.
O par de grife ela tem de mochirão. Não sai da pista de carro, não pega avião.